assassino. Você está 2 graus fora do curso. Certo, senhor. Eles têm que ser vigiados todo o tempo. Capitão. Senão, eles se tornam negligentes. Tornam-se muito negligentes. Deveria participar da festa, capitão. Esses malditos passageiros. Eu queria ser capitão e não um anfitrião. Cuide bem deste navio. Ele será seu dentro de mais 3 dias. Eu cuidarei. Cheque nossa posição a cada 30 minutos. Diga ao comissário que eu não vou participar da festa dos 50 anos amanhã. Sim, senhor. Você pode ir se quiser. Ouvi dizer que é um excelente conversador. Depende da pessoa com quem estiver conversando. Miserável. Graças a Deus é a última viagem dele. Especialmente a parte em terra firme. Ah, e que tal uma saudação? Saúde dos passageiros, capitão. Vamos aplaudir o nosso capitão. Obrigado. Um pouco de música. Eu tenho a impressão de que esse sujeito só gosta de fazer piadas comigo. Quando eu for o capitão, será que eu vou gostar das piadas?